Olá pessoal, estamos de volta e vamos continuar configurando o sistema Windows? Bem pessoal, hoje eu vou estar ensinando como fazer backup dos nossos arquivos pessoais e do sistema Windows, perfeito? Bem pessoal, e antes de prosseguirmos, é importante sabermos o que significa backup. Em termos simples pessoal, backup significa criar cópias dos nossos arquivos pessoais e salvá-los em um outro local. Porque de repente, pessoal, pode acontecer imprevisto e os nossos arquivos serem danificados. E com eles armazenados em outro local, fica fácil recuperá-los. Então, por isso que é muito importante estar fazendo o backup dos nossos arquivos pessoais e do sistema. Perfeito? Pessoal, aqui nas configurações, pessoal, tem alguns exemplos aqui de como fazer backup e aonde salvá-los. Vamos aqui então em configurações. Bem, pessoal, aqui nas configurações, a gente vem aqui no tópico atualização e segurança. Então, a gente deve vir agora em backup. Bem, pessoal, já aparece aqui algumas opções de backup. Temos aqui fazer backup no OneDrive, que é a nuvem, né, da Microsoft, onde a gente pode estar salvando os nossos arquivos pessoais na internet. Perfeito, pessoal? Porque se de repente dá algum problema no computador, os nossos arquivos pessoais estarão nas nuvens. De repente, a gente pode restaurar ou formatar o nosso computador e recuperar os nossos arquivos pessoais do OneDrive. Para isso, é preciso colocar uma conta, né, da Microsoft para estar fazendo o backup no OneDrive. Perfeito? Bem, pessoal, e aqui embaixo também tem uma outra opção de backup, que é fazer backup e salvá-los em um HD externo. A gente pode estar salvando tanto os nossos arquivos pessoais quanto o próprio sistema Windows, perfeito? E aqui tem uma terceira opção, que é fazer o backup no nosso próprio HD, né? A gente tem que particionar o nosso HD para que nós possamos fazer o backup. Porque se a gente não criar uma outra partição no nosso HD, não tem como fazer o backup no nosso próprio HD. Bem, pessoal, e se vocês querem aprender como criar partições no HD de vocês para que vocês possam fazer backup, assista o meu vídeo anterior. Bem, pessoal, e nesse mesmo vídeo anterior, eu disse que eu ia ensinar como fazer backup no nosso próprio HD. Perfeito? Então, nós vamos estar usando essa terceira opção. Mas antes, porém, pessoal, deixa eu ler um pouquinho aqui. Você criou um backup com a ferramenta de backup e restauração do Windows 7. Ele funcionará no Windows 10. Bem, pessoal, eu tenho esta opção aqui porque eu sou um dos migradores do Windows 7 para o Windows 10. Bem, pessoal, e de repente o computador de vocês sejam novos e esta opção não está escrito desta forma como o meu está. Então, pessoal, para facilitar para vocês, eu vou estar saindo aqui, pessoal, e encontrando esta mesma opção no painel de controle. Porque a opção que tiver lá, pessoal, no computador de vocês, então será a que nós estamos procurando. Perfeito, pessoal? Então, vamos sair aqui. Então, pessoal, a gente deve vir aqui na pesquisa da barra de tarefa e nós vamos digitar painel de controle. Bem, pessoal, digitado aqui painel de controle, ele já aparece aqui em cima e vamos abri-lo. Bem, pessoal, aberto aqui o painel de controle, a gente vem aqui em Backup e Restauração. Antes, porém, pessoal, de repente o painel de controle de vocês não esteja com essa aparência como eu está. Então, vocês devem vir aqui, pessoal, nesse Vzinho aqui, porque de repente o painel de controle de vocês estejam assim, em Categoria. E não é essa aparência, pessoal, que a gente vai estar utilizando para fazer as configurações. E para mudar é muito simples, pessoal. É só vir aqui em Exibir, pôr na frente está a categoria, dá um clique no Vzinho e vem em Ícones Grandes. E ele já fica na aparência que a gente vai estar utilizando para fazer as configurações. Então a gente vem agora aqui em Backup e Restauração. No meu caso, como eu disse anteriormente, eu sou migrador do Windows 7 para o Windows 10. Então aparece essa opção aqui, o Windows 7. Se vocês também são migradores, vocês devem clicar nesta opção. Mas se vocês não são migradores, vocês devem achar a opção Backup e Restauração ou Backup e Restauração do Windows 10. Perfeito, pessoal? Ou do Windows 8. Aonde estiver, pessoal, Backup e Restauração aqui no painel de controle,
é onde vocês devem entrar. Bem, pessoal, aberta essa janela, a gente deve vir aqui em configurar backup. Bem, pessoal, aqui está iniciando a configuração do backup do Windows. Vamos aguardar. Bem, pessoal, terminou a configuração do backup. Agora abriu essa janela para a gente estar escolhendo o local onde a gente deseja salvar o backup. Aqui eles falam para a gente que é recomendado salvar esse backup em uma unidade de disco rígido, um HD externo. Mas de repente, pessoal, a única opção que a gente tenha é o nosso HD interno ou o nosso disco rígido, perfeito, pessoal? Então, pessoal, e também é muito importante, pessoal, a gente está criando um backup no nosso HD interno. Por quê? De repente o Windows dá algum problema, dá algum erro, e a gente com o backup dentro, a gente pode restaurar novamente o nosso computador. Então também é muito importante. Perfeito, pessoal? Bem, pessoal, lembrando que todas as opções que a gente tiver dentro do computador para estar salvando o nosso backup vai aparecer aqui nessa janela, né? Eu tenho aqui apenas uma opção, que é o volume E, que eu criei essa partição para estar fazendo o backup. Bem, pessoal, e essa unidade E, eu criei ela com um tamanho de 100 GB, que é mais do que suficiente para eu estar fazendo o backup dos meus arquivos pessoais e do próprio sistema. Mas cada um aí vê, né, o tamanho que vai dar o seu backup e vê se as unidades são compatíveis. Perfeito, pessoal? Então, feito isso, pessoal, a gente deve, então, clicar em cima da unidade com o botão esquerdo do mouse. Então, após selecionar a unidade, pessoal, a gente vem, então, em avançar. Bem, pessoal, abre essa nova janela. Nós temos duas opções aqui, que é deixa o Windows escolher, que é o recomendado, e aqui embaixo, deixa que eu escolha, perfeito? Vamos ler então cada uma delas? Nessa primeira opção aqui, pessoal, está dizendo: Windows fará backup de arquivos de dados salvos em bibliotecas, na área de trabalho e em pastas padrão do Windows. Ele também criará uma imagem de sistema que pode ser usada para restaurar o computador se ele parar de funcionar. O backup será feito regularmente. Bem, pessoal, então essa primeira opção, ela vai criar o backup dos nossos arquivos pessoais, quanto do próprio sistema Windows, como nós acabamos de ler. Perfeito, pessoal? E se de repente o nosso computador der algum problema, a gente pode estar restaurando ele através do backup. Perfeito, pessoal? E nessa opção de baixo aqui, deixa eu escolher, você pode selecionar bibliotecas e pastas e decidir se quer incluir uma imagem de sistema no backup. O backup dos itens escolhidos será feito regularmente. Bem, pessoal, nessa segunda opção aqui, a gente tem a opção de escolher quais arquivos ou pastas a gente queira salvar no backup, perfeito? E a gente pode estar salvando ou não uma imagem do sistema Windows. Lembrando, pessoal, que se a gente escolher essa segunda opção e o nosso sistema, o nosso computador der algum problema, não tem como a gente restaurá-lo através deste backup. Mas se de repente a gente, nesta segunda opção ainda, escolher algumas pastas e escolher também incluir uma imagem do sistema, também fica válido, pessoal, porque se der algum problema no computador, a gente pode restaurar. Então, pessoal, aí vai ficar na escolha de cada um. Perfeito, pessoal? Eu prefiro, pessoal, salvar todos os meus arquivos pessoais e o próprio sistema também. Então, eu marco esta primeira opção. Perfeito? Ao fazer isso, pessoal, eu venho, então, em avançar. Bem, pessoal, abre essa nova janela. É um resumo das configurações que nós acabamos de fazer do backup, né? Como, por exemplo, aonde a gente vai estar salvando este backup e quais são os tipos de arquivos, né? Todos os usuários e uma imagem do sistema. E aqui, pessoal, também, para quem queira fazer algum agendamento, tem também esta opção. Aqui no meu caso, aqui está a cada domingo às 19 horas. Mas quem quiser alterar, pode clicar aqui, né, pessoal, e ver as opções que tem de agendamento, né? Mas se não, pode fazer o backup normalmente, porque depois de feito o backup, pessoal, tem esta opção também da gente alterar o agendamento também. Mas aí fica uma escolha de cada um, perfeito, pessoal? Após isso, pessoal, a gente vem em salvar configurações e executar backup. Aqui está salvando as configurações de backup.
aguarde até que o backup do Windows salve as configurações. Bem, pessoal, começou a ser feito aqui o backup, ele está em andamento. Isto pode levar um tempo, vai demorar um pouco. Daqui a pouco eu volto, pessoal. Perfeito? Bem, pessoal, o backup aqui foi concluído. Deixa eu ler um pouquinho aqui. O backup foi concluído, mas alguns arquivos foram ignorados. Bem, eu já olhei aqui nas opções quais foram esses arquivos que foram ignorados. Foram os arquivos duplicados que eu tinha excluído, ficou parte deles, né? E o backup ignorou, mas nada que fosse importante, perfeito? O backup aqui deu um tamanho de 35,52 GB, né? Eu tinha um disco aqui do tamanho de 100 GB, foi mais do que o suficiente, perfeito, pessoal? Bem, pessoal, como eu disse anteriormente, os backups seguem um agendamento. Isso é de acordo com as nossas configurações. O meu aqui está para fazer a cada domingo, né? Aqui a partir das 19 horas. Mas querendo alterar, pessoal, é só clicar nesta opção aqui e alterar, né, o agendamento. E querendo desativar também, pessoal, fica nesta mesma opção aqui. Ou, de repente, vocês querem desativar esse agendamento, é só vir aqui nessa opção também, que os backups não vão ser feitos automaticamente, né? E você pode estar fazendo backup manualmente, vindo aqui nesta opção, fazer backup. Bem, pessoal, e configurar o backup para ser feito novamente automaticamente ou manualmente, isso vai ficar a critério e gosto de cada um. Lembrando, pessoal, que se a gente optar pela opção automaticamente, vamos supor aqui, esse primeiro backup aqui deu um total de 35,52 GB aqui no meu caso. Esse disco aqui tem 100 GB, então se ele voltar a ser feito novamente, se não aumentar esse tamanho, já vai para 70 GB, perfeito? E se fizer um terceiro, já vai passar da quantidade de espaço que eu tenho em disco, perfeito, pessoal? Então tem que lembrar, pessoal, de gerenciar espaço, né? Porque com o passar do tempo, vai enchendo o nosso HD. Então eu venho aqui nessa opção gerenciar espaço e excluo, pessoal, sempre os últimos backup, né? E deixo os mais atuais, para sempre ter espaço no disco para ser feito backup. Bem, pessoal, e é muito importante sempre ter um backup no nosso computador, porque a gente vai ter uma imagem do sistema e se por acaso o sistema Windows der algum problema, a gente pode restaurá-lo a partir do backup que a gente criou. Perfeito, pessoal? Bem, pessoal, e antes de encerrar, deixa eu só clicar nessa opção aqui só para mostrar em gerenciar espaço. Só para mostrar como é que funciona, eu não vou fazer, só para mostrar a opção. Então, pessoal, vai abrir essa opção aqui quando vocês forem gerenciar espaço dos backups, né, para excluir algum backup mais antigo. Então, vocês podem vir nesta opção aqui, pessoal, clicar, vai aparecer os backups. Vocês observam quais são os backups mais antigos, perfeito? E vocês podem estar excluindo os backups para sempre ter espaço no disco onde vocês fazem backup. Perfeito, pessoal? E é muito importante, pessoal, a gente sempre ter um backup no sistema, porque de repente o sistema pode dar algum problema, né? Pode se corromper, e a gente tendo uma imagem no sistema, a gente pode restaurar o nosso sistema Windows. Perfeito, pessoal? Bem, pessoal, essa foi a aula de hoje. Espero que todos tenham gostado. Se gostaram, dá aquele joinha aí para nós, se inscrevam no canal e até o próximo. Fiquem com Deus.